bacharais do carnaval, aos grandes das manchetes, ao caminhão portuguesa, todo o seu aqui, maquinados a bacharais da nossa técnica para o seu individual, aos bailistas, aos seus condutores, aos amigos da Lamarra, aos floristas e aos pinhosquês, e sobretudo, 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 aqui a vez por título a toda a chora, Instituto da Cultura da Ajuntamento da Barcelona. Thank you very much. Volem tornar l'any que ve, fem el ritmo. Doncs, senyores i senyors, l'arribo ha començat, gaudiu del carnaval i...